E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS F16 C Viper. F16 C Viper. Vamos fazer mais um lançamento do AGM-65H. AGM-65H no submodo Body. A informação que eu tenho é que esse armamento é melhor para deserto. Só que o teste visual que eu fiz dele tem dado melhor. Eu realoquei os alvos para uma posição diferente. Eles vão estar em cima da areia. Vamos ver se no sistema Bora ele trava mais fácil. Estamos a 3 e 11. Só carregar o Maverick aqui. Ele já está no sistema. Beleza. Vamos passar para ensoio. Realmente, o AGM-65H, ele enxerga melhor na areia. Aqui, ó. Tá vendo os pontinhos pretos? É os tanques. Mas na hora de travar, a história é outra. Vamos ver como é que nós vamos nos sair aqui. AGM-65H, no submodo Body. Vamos ver se fica melhor para vocês verem aí. Só ela entrar no alcance de tiro ali. É, vamos tentar atirar em quatro alvos. AGM-65H. Submodo Body. Ele tá no pré aqui, é só para eu estabelecer ali. Vamos mudar aqui. Visual, Body. RDI. A cruzinha lá, ó. Nossos alvos tá depois da cabeceira da pista lá. Beleza, eu tenho um ali à direita. Não travou, porque ainda tá longe, né? Não travou. Não travou. É mais chatinho mesmo, viu? Não travou. Não travou. Vamos trocar o sensor aqui. Travou fogo. Travou fogo. Travou ou não travou, filho? Que nhaca, filho. Fora do alcance de tiro. É, sistema Boras é meio esquisitão, né, filho? Deixa eu dar a volta ali, vamos ver. Aí, como eu tirei um, ó, tem de trimar. Já é unanimidade. Esse sistema Bore, eu não sei não, filho. Não sei não. Só dar uma distância aqui e a gente volta. Deu pra travar um, ó. E os outros tá parado, não sei por quê. Era pra estar se movimentando, como diz o outro.
Ih, a luz está batendo aqui agora. Ih, sensor tá doido. Sensor tá doido. Pera aí. Sensor tá doido. Ah, sisteminha vagabunda. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Ê, Goiás. Não gostei mesmo. Tudo bem, acertou os olhos, mas não gostei. Se não me engano, aqui tem outro tanque, ó. Disparou. Ah, não, tem mais um tiro. Pera aí, vou voltar ali. Vou voltar mesmo. Sistema Bore, sei não, viu? Esse aqui é o AGM-65H. Até agora não mostrou para que veio. É, só sobrou esse aqui, ó. Eu senti que o sensor ali tava travado. Mas vamos considerar, né? O DCS World. Foi atualizada a semana passada, sabe como é que é, né? Vamos dar uma folguinha pros caras. Os caras não trabalham. Os caras ou melhor, eles trabalham muito. Vamos voltar pra lá. Vamos ver se a gente acha aquele alvo lá agora. Ó, eu tô bem mais longe, e para não ter desculpa agora, viu? Nossa senhora, agora é bom achar o cara aqui agora. Ah, achei. Eu acho que é esse aqui, ó. Vai chegar perto, mas não vai cair em cima. Dá pra ver ele aqui, ó. Eu acho que era ele. É ele sim. É, chegou perto. A pergunta é se acertou o alvo. Eu acho que não. Não acertou não. Acertou não. Quer ver? Aí, ó. Deu pra ver de longe que errou o alvo. Ai, ai, ai. Vou fazer o seguinte. Vou fazer outro vídeo, pessoal. AGM-65H no modo Boris. Aguarda aí. Próximo vídeo. Esquece de assinar o canal e dar o joinha não, pessoal. Valeu, foi!